Bom, gente, boa noite para todos. Boa noite. Jesus os abençoe. Muita alegria estamos de volta para dar continuidade ao nosso trabalho em torno do estudo da doutrina, do Livro dos Espíritos, que é a obra básica da nossa codificação do Espírito. Livro esse que foi editado em dia 18 de abril de 1857. Para nós, motivo de muita gratidão a Deus por nos conceder essa oportunidade. A gente inicia abraçando a todos, endereçando aquelas nossas vibrações carinhosas a todos que se encontram nos acompanhando à distância, em seus lares, através da Rádio Brasil Espírita e da Rede Amigo Espírita, mas também os nossos companheiros que estão no site da FIAC, fiac.org.br. A gente inicia esse trabalho convidando vocês também para participar conosco nas terças-feiras, através da sala conferência, pelo próprio site da FIAC ou da Rede Amigo. Às 20 horas o programa Amor e Sabedoria de Emmanuel. Às quartas-feiras nós estamos transmitindo ao vivo também a reunião que é realizada aqui, porém no site da FIAC, na primeira parte. Primeiro momento, o estudo que a Maria Azevedo está fazendo, e no segundo momento a gente participa com o Evangelho. Na quinta-feira nós fazemos também um programa ao vivo que é o Espiritismo, Evangelho e Educação, na sala conferência, aí com vídeo, com interatividade. E esse trabalho nosso das sextas-feiras, que a gente está realizando aí com tanto carinho, tanto tempo. Então, sejam todos bem-vindos, uma boa noite, que Jesus possa nos inspirar, nos proteger nessa noite de estudo. Bom, gente, nós estamos trabalhando com a segunda parte do Livro dos Espíritos. No capítulo 6, intitulado Vida Espiritual. Nós estamos no tópico Escolha das Provas. Na última semana, nós trabalhamos a questão 260, 260A. E hoje nós vamos reler as duas, já entrando na questão 261, ok? Então vamos lá. Pergunta de número 260. Como pode um espírito querer nascer entre gente de má vida? Resposta. É necessário que seja posto no meio onde possa sofrer a prova que pediu. Pois bem, é preciso que haja analogia. Para lutar contra o instinto do roubo, é indispensável que se encontre entre gente dessa espécie. Então, quando o espírito estamos nos preparando para reencarnar, conforme nós trabalhamos bastante na última semana, há todo um planejamento, há pedidos, há designações, pedido por parte daquele que vai reencarnar, daqueles que estão com ele, assumindo essa responsabilidade, designações vindas por parte dos espíritos mais elevados, que ajudam na própria configuração, no estabelecimento dessas metas, desse planejamento, não é isso? E, então, vem também a questão do gênero da prova. De acordo com a necessidade do espírito, ele precisa, então, de viver uma situação que ele possa dar testemunho, provar que ele está efetivamente no processo do reajustamento.
Então aqui a resposta vem dizer para nós que, por exemplo, a escolha de nascer entre gente de má vida é exatamente para que nesse meio ele sofra as provas, as tentações, os chamamentos, naquele campo, naquela posição, naquela necessidade que ele precisa mais desenvolver. E aqui foi dado um exemplo de, por exemplo, se ele tem uma tendência para a questão do roubo, do furto, ele vai, ele pode, né? Vou dizer que é uma regra fechada, mas é só como uma analogia. Ele pode reencarnar no meio daqueles outros corações que estão também em meio a vivendo a mesma necessidade, e com isso existem tendências para que haja todo um, quem sabe até uma ambiência viciosa. Ou seja, é estar naquele meio que de alguma forma vai aparecer a oportunidade, o estímulo, para que ele realmente possa se posicionar, aprender a lutar contra aquela influência, aquela palavra tentação que a gente usa tanto de acordo com o nosso próprio histórico religioso. Tá certo, Dô? Ficou claro aí, gente? Bom, então vamos para a pergunta 260A. Assim, se não houvesse gente de má vida na Terra, o espírito não encontraria ali meio adequado a certas provas? Olha que interessante. Kardec volta com um assunto. Pai, mas então, se não tiver gente, pessoas com essas tendências, o espírito não encontraria meio adequado para ser provado? Resposta. E se deveria lamentar isso? A resposta é uma observação importante. Ué, então você tem que lamentar por não ter aquele ambiente para você ser tentado? Aí continua a resposta. É o que ocorre nos mundos superiores, onde o mal não tem acesso. Eis porque neles só existem espíritos bons. Fazei que em breve o mesmo aconteça na Terra. Bom, primeira coisa, essa observação, né? Ela é muito interessante. Porque o ideal é que não tivesse um meio para o indivíduo ser tentado. Porque senão a gente pode entrar até no território de achar que, então é bom. Né? É bom ele estar ali no meio de pessoas de má vida. Mas ele não pode nem afirmar isso. Porque o mal por si só já define um estado de enfermidade, de calamidade, de dificuldade. E a gente não pode ter essa visão, né? Com esse, vamos dizer assim, com essa condição até de julgamento, ou de achar que está tudo certo. Né? Não, a gente tem que ter os olhos e o coração bastante atento para trabalhar sempre, para dirimir, né? Para diminuir, para pulverizar o mal. Bom, mas aí continua os Espíritos dizendo, agora, nos mundos superiores, não tem essa ambiência. Ou seja, é no nosso mundo que nós vamos encontrar tantas circunstâncias que favorecem para que o Espírito seja provado, caracteriza por si só o mundo inferior que nós vivemos. Deu aí? O que também diz para nós que não podemos almejar, nesse momento, viver no mundo superior. Quer dizer, podemos, né? Aliás, é uma indicativa, né? Poxa, eu queria viver no mundo melhor. Mas isso não pode significar um movimento de sofrimento. Porque se nós estamos nessa condição de mundo inferior, é porque nós somos inferiores. E se
naturalmente queremos um mundo melhor, uma vida mais qualificada, nós temos que fazer por onde? E como é que nós vamos fazer por onde? Só ficar assim, meu Deus, me tira daqui? Não. E trabalhar para fazer-se merecedor. Como é que você vai trabalhar para fazer-se merecedor? Lutando contra as más inclinações. Procurando progresso dentro da sua possibilidade. Né? Estudando, escolhendo, fazendo escolhas mais adequadas para o que a gente percebe ser o melhor. Né? Procurar se desenvolver de todas as maneiras possíveis. Mas ao mesmo tempo se resignar, ser obediente com aquilo que escapa às possibilidades ou às nossas próprias escolhas. Ficou claro? Ficou claro? Porque não adianta ficar revoltado ou indiferente. E muito menos ser melancólico. Se entristecer. Porque nós vamos aprendendo com Jesus que o grande movimento é aprendermos a enaltecer a obediência e a resignação. Sem conformação. Obediência e resignação é o tempo todo descobrir limites. Até aqui eu posso? Eu posso mais um pouquinho? Né? Não, eu não devo. Não dá para mim? Então, vamos trabalhar com mais prudência. E o que acontece na sociedade é o indivíduo se rebelar. Ele está configurado que a ambiência, a desenvoltura, as possibilidades, toda está ali naquele, vamos dizer, aquele campo de atuação. Aí ele vai trabalhar nesse espaço, no tempo, de acordo com a circunstância, mas olhando o que o outro está fazendo. No seu sentido de alimentar dentro de si a inveja, ciúme, despeito. E aí é o que muitas vezes nos coloca na condição de alimentar a rebeldia. Ah, mas eu não posso, mas ele pode. Já complicou. Seria diferente se o outro fosse motivo de estímulo para você tentar fazer o que te compete. E até fazer um pouco mais, se for o caso. Mas não deu? Você vai ficar prestando atenção na vida do outro? Nós estamos assinando um recibo, né? Nós estamos assinando um termo, uma declaração de desobediência às próprias leis divinas que estão se manifestando dentro de nós. Porque a lei divina não respalda que a gente fique na condição de ciúme, de despeito, de inveja. Nós temos aprendido que o grande movimento da vida é você procurar inspiração naqueles que podem um pouco mais. E podem te ensinar, e podem te ajudar, verdade? Isso é extremamente valoroso. É melhor, muito melhor do que você sentar na cadeira da acomodação do lado daqueles que não estão nem aí para o mundo, para a vida. Ou seja, até na qualificação da sua sintonia, isso tudo vai repercutir no resultado das suas ações. Isso é básico. Quando o espírito vai adquirindo maturidade, eu quero estar do lado que ele ensina. Coisa boa, viu, gente? Porque tem muitos aí que vão buscar outros para ensinar para fazer bobagem. Quer dizer, são os falaciosos. Tanto aquele que ensina, quanto aquele que está buscando. Aí é movimento de mentira. E que é cíclico e vai acabar. Por isso que no Evangelho a gente aprende. Aqui na Terra tudo passa. Mas o que vem do céu
permanecerá. Porque tem autorização do alto. Vem uma pessoa e começa a trazer exemplos para te estimular, no sentido de você se qualificar. É, vamos falar na beneficência, ajudar o semelhante. Esse que vai te ajudar, que vai facilitar, que vai te ensinar, que vai ombrear com você as primeiras atividades, você vai tomar gosto, não é a partir do princípio que vai tomar gosto, porque você estabeleceu uma sintonia. E a própria produtividade vai selar um movimento de uma amizade que não se deteriora mais. É uma experiência que vai ficar guardada dentro de você. Sempre vai voltar na sua mente aquela experiência, porque ela foi frutificante. E quando eu falo amizade, não estou falando amizade no seu sentido de periférico, não. Porque muitas vezes a gente fica amigo da pessoa por causa do interesse. Aí ela faz o bem e tal, depois que acabou o interesse, ó, vai, vai. O que acontece com os relacionamentos por aí? Já prestaram atenção? Nos dias atuais existe uma total falta de comprometimento com as responsabilidades que nós assumimos nos relacionamentos. Porque não se prioriza as questões de profundidade, as questões das virtudes, né? Do carinho, da dedicação, da reciprocidade. Todo relacionamento é um casamento. É um casamento que você está assumindo. Tem uns casamentos, no seu sentido cíclico, que eles têm um período. Acabou mesmo. Você, dentro desse casamento, lá na sua repartição pública, você encontra um coração lá, que você estabelece um vínculozinho de muita amizade. É um casamento. Mas ele tem um período de importância. Depois a vida vai bipartir esse relacionamento. Que eram duas células, vamos falar assim, duas células que se encontraram, né, uniram, né, mantiveram sua singularidade, conjunto. Vocês lembram de estudar isso na escolinha, lá atrás? Noção de conjunto? Né? Conjunto A, conjunto B, e fazer interseção dos conjuntos. Eu adorava aquele desenho. Interseção de conjunto. Aí, muitas vezes, os elementos que vão ficar na interseção são os que se afinizam, não é assim, Efigênio? Não está sentindo sua falta, Efigênio. E falando da CNI hoje, né? Que ponto você veio? Sonic captou sua onda mental. Engraçado que o Efigênio subiu. Ah, danada aí. Engraçado que o ônibus também foi efigênio. Jesus, olha aqui que barato. No ônibus lembrou dela também. Lá que não tem porcaria no meio que mesmo. Estão vendo? Conjuntos que se uniram e estabeleceram interseção. As duas ali, ó. Capitão, o que eu disse? Aí o que que acontece? Só que é uma relação fraterna, legítima, sincera, e que ela tem um prazo de importância. Agora, desde que haja esse comprometimento, que acontece, por exemplo, na casa espírita, que pode ser numa reunião na semana, não tem, de repente, uma desenvoltura de uma relação próxima, de se trabalhar intimidade, contar coisas pessoais. Mas é uma relação tão importante quanto aquela outra que você tem um nível de interação mais profundo. Olha o que eu estou dizendo. Ah, casal Beto, não é não, é. Uma relação marido e mulher, por exemplo, é muito mais profunda. Tudo bem. Mas eu quero dizer que, então, para adequar a minha fala, existe um monte, vários tipos de casamento. Aqueles mais de maior comprometimento, duradouros, né? Teoricamente, porque ninguém casa para separar, né? A não ser que esteja pensando só no din-din. Tem gente que faz isso. Né? Ou nos interesses outros, porque din-din é simbólico. Você tem um monte de vários tipos de interesse. Mas eu não vim aqui falar de relacionamento. Eu só estou estabelecendo o seguinte, que em todos nós temos responsabilidades. E a responsabilidade básica é de lutar para que haja uma relação respeitosa, fraterna, tolerante,
tudo que o Evangelho apresenta para nós como indicativo. Deu aí? Então, tudo isso para falar para nós sobre as considerações com relação a essas provas que nós estamos escolhendo. Lá no mundo superior, dos planetas, dos sistemas mais elevados, os Espíritos estão dizendo aqui que a gente não vai encontrar tanta ambiência para ser testado. Não precisa. Quem está lá já venceu o que nós estamos aqui em dificuldade. Né? Então nós temos que voltar as nossas atenções para toda a ambiência, para todos os relacionamentos, para todos os desafios que estão sendo revelados, apresentados a cada um de nós. Porque ali é que nós vamos realmente nos apresentar cada vez melhores. Por mais que a gente julgue que as coisas não estão caminhando. Às vezes eu escuto isso nos atendimentos fraternos. Nossa Senhora, mas 40 anos de relacionamento. Ou então assim, mas que família complicada, as coisas não se resolvem. É problema atrás de problema. Parece novela mexicana, não acaba nunca, né? Porque as novelas vai dando ibope, aí as emissoras vão esticando. Aí vão criando situações para chamar o povo. E muitas vezes com assuntos polêmicos. Aí chama atenção só para criar polêmica. Aliás, sem polêmica o povo não, né, não vibra. Porque se tiver sem polêmica, perde o gosto, né? Então tomem cuidado. Inclusive no meio espírita tem falado sobre isso. E tem de amigos nossos espíritas pegando gancho com o que está acontecendo aí para escrever artigo, para fazer palestra e etc. Com assuntos que não acrescentam nada. E o Evangelho e a doutrina vão ficar de lado. Estuda a essência da doutrina, que você tem condição de tirar conclusão em todos os assuntos que permeiam aí fora. E na sociedade a maioria são assuntos, acontecimentos extremamente superficiais, periféricos. Mas eu vou voltar dizendo, existem dramas que ficam parecendo que não tem solução, não é verdade? E nós estamos aqui entendendo que se está tendo problema atrás de problema, significa que a engrenagem está andando. Não podia ser menos? Podia, mas a gente não merece. Nós precisamos de desafios. E eu gosto de dizer, não é problema. Nós precisamos de desafios. Agora, quem está assim, não tem solução, não. Está enxergando só com o próprio amigo. Só tá dentro de um movimento extremamente fechado, sem perspectiva. Se os acontecimentos se sucedem, significa que cada um é o preparo para o próximo. E se está chegando novos acontecimentos, significa que você passou pelos anteriores. É básico. Eu tive o prazer ontem de andar no metrô de Belo Horizonte. Que legal! Eu fiquei tão feliz. E foi no horário de... Como chama? Pico? Roxo, sei lá. Você não entrou. Eles colocaram lá demais. Jesus! Então eu estava protegido pelos Espíritos. Vi tanta gente feliz, alegre. As pessoas voltando do trabalho assim... Graças a Deus, cumpri minha missão. É lógico, um pouco cansado. Né? Mas a gente vê como que Jesus é bondoso com as pessoas. Porque elas estão tendo a oportunidade de voltar para casa, para respirar, descansar. Porque hoje foi sexta-feira, ontem foi quinta. E hoje voltaram para o trabalho, porque tem que voltar para o trabalho. Vocês já imaginaram tirar a gente... Tirar cada um de vocês lá daquela engrenagem de problema
que vai ser? O que, que vai ser? Ah, casal Pedro. Como faz aí a turma dos esportistas, ou os festeiros, comprar caixa de foguete? Nós separamos um texto aqui do Evangelho segundo o Espiritismo, Sonia. E nós fizemos um estudo, até postamos ele na internet, uma palestra que nós fizemos terça-feira lá no Grupo Cheio, sobre bem-aventurados os aflitos. Foi um estudo assim, eu fiquei muito sensibilizado, porque sempre que a gente volta nesses textos, né, a gente sempre está aprendendo com Allan Kardec. Aí hoje eu falei assim, qual que eu vou selecionar aqui para levar para a nossa turma lá do Livro dos Espíritos? São vocês. Aí são, o capítulo é longo, são 30 páginas, nessa tradição antiga aqui do Milhão Ribeiro, da fé. Mas nós escolhemos o item 18, porque é a temática da nossa reunião, as bem-aventuranças, né? Bem-aventurados. Eu peguei o versículo de Lucas, que ele dá uma dinâmica mais ampla do que Mateus. Porque Mateus é mais estruturado e é ótimo para fazer estudo miudinho. Mas aqui, para contextualizar, esse versículo ficou mais ajustado. Bem-aventurados sereis quando os homens vos aborrecerem. Jesus. Não, desculpa. Então a gente fala, mas no meio da dificuldade, Jesus. Aí eu ia dizer o seguinte. O que Jesus falou isso? Bem-aventurados sereis quando os homens vos aborrecerem. Aí o religioso fala assim, não, Jesus disse isso, porque quanto mais sofrer, mais purifica, né? Mais vai ascendendo o reino dos céus. Aí a turma tem que sair correndo da igreja, da religião. Esse Jesus, ele, acho que ele é meio tantão, não? E quando vos separarem? E quando vos separarem? Separar de quê? Como? Passa para a Gislene, para mim. Daniel, passa para a Gislene. Pode falar, Gislene. Fica com você agora. Depois você passa para o outro. Vai lá. Não, na verdade, eu acho que está separando da confusão. Você está dentro daquele mentira da... já aborrecido, mas você consegue se separar e se soerguer daquela condição, entendeu? Não, eu entendi o seu ponto de vista, mas o texto não está dizendo isso, não. Não? Acompanhe comigo. Está dizendo assim, bem-aventurados sereis quando os homens vos aborrecerem, quando vos separarem, quando vos injuriarem, quando rejeitarem. Captou? Aqui está tudo. Então, é uma sequência. Exatamente. O separar aqui, separar talvez do que você gosta, do que você faz, de pessoas, de posições. Porque a ideia aqui é de refletir sobre aquela condição de estar num mundo vivendo algures. Então, no item 18, Kardec escreve, melhor dizendo, uma mensagem de Lacordaire, espírito, que Kardec dá o título para ela, Bem e Mal Sofrer. Vamos prestar atenção. Esse texto é... eu não vou ler todo, porque ele é longo. Fica de para casa, para casa. Anota aí, gente. Chega em casa só. Estou brincando com você. Porque eu sei que ela... Quando Cristo disse... Bem-aventurados os aflitos, o reino dos céus lhes pertence, não se referia de modo geral aos que sofrem. Aos que sofrem. Visto que sofrem os que se encontram na terra. Todos que estão na terra estão sofrendo. Tem coerência ou não? Ah, mas tem gente feliz por aí. Tá.
Então eu vou lembrar do poeta lá da década de 70. Felicidade, você que gosta. Felicidade não existe. O que existe na vida são momentos felizes. Por quê? Porque o nosso planeta é um planeta de prova e expiação. Por mais que você julgue, presta atenção, por mais que você julgue que tem alguém plenamente feliz, isso é o top. Por quê? Porque existem alterações, ciclos. Não tem ninguém na Terra que é feliz do momento que nasceu até o momento que desencarnou. Plenitude de felicidade na nossa posição espiritual não existe. Mas há poucos sofrem bem. Olha o que os espíritos escrevem. Poucos sofrem bem. Aí a Dora fala assim, mas como é que você vai sofrer bem? Ei, Dora, tô brincando com você, hein? Poucos compreendem que somente as provas bem suportadas podem conduzi-las ao reino de Deus. O desânimo é uma falta. Nossa, vou fechar. Vou continuar. Desânimo é falta. Deus vos recusa consolações. Ele está desanimado, como é que vai ser consolado? Ele não vai ter consolo, não. Desde que vos falte coragem. Ué, então se eu entendi bem o que que Lacordaire está dizendo aqui, é que quando eu estou dizendo desanimado, Deus não envia consolo, não. Ao contrário, quando eu começo a trabalhar na coragem, aí ele te atende. Mas eu estou desanimado, o Senhor me dê coragem. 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 Tem que partir do coração. É ação. É produção. É sinergia. Aí a gente pega a equação do Evangelho, do pedir, obtereis, e buscar, e achareis, e bater, e abrir, se usar. Porque quem pede, recebe. Quem busca, acha. A Cláudia Martins, um abraço para vocês. Aí eu liguei para ela hoje, eu falei, não acredito. Eu estava pensando em você aqui hoje à tarde. Aí eu fiz uma prece interessante, vibrações positivas. Você me liga, deve ter mais de 2 anos que eu não converso. Deve ter mais de 1 ano que eu não converso. E ela estava pensando lá, criou uma sinergia, porque ela buscou e houve uma resposta. Não de minha parte, mas do mundo espiritual que me utilizou como um instrumento, que pegou o telefone, um outro instrumento. E que a mensagem chegou do jeito que ela precisava. Um beijo para você, Cláudio. A prece é um apoio para a alma. Não falei de pedir? Prece é apoio. Então, fez-se a prece, o apoio chega. Não é supermercado apoio, não. É o apoio. O apoio do mundo espiritual. Abre o canal. Não tem dúvida. Você começa, pelo menos, a entender que tem beneficência, que existe sustentação. O grande movimento nosso aqui nesse mundo de dificuldade, diante de uma realidade espiritual que vai sendo concebida gradativamente, é não ter acesso a essa realidade espiritual de uma forma objetiva e materializada como nós temos com as coisas do Império de Roma. O Império Romano, para nós, ele é palpável. É cor, é matéria, é beleza, é status, é aplauso, é dinheiro.
é admiração, é vaidade, poder. Não é? Isso tudo representa império material. Aqui nós, os Espíritos estão usando a terminologia do Evangelho, reino dos céus. E o reino dos céus, ele efetivamente, Jesus nos apresenta como um reino da intimidade. E para, então, ser vitorioso nesse movimento da intimidade, nós temos que abrir mão das coisas de fora. Só que a gente não consegue. Captou aí, amigo? Por que você não consegue de uma forma instantânea? Porque nós criamos um vínculo muito forte. Então não é assim. A partir de hoje, nós já estamos em quase março, né? Lembra? Nós fizemos o anúncio de Maria aquele em dezembro. Aí falamos que ia virar o ano. Aí ia chegar janeiro e ia voltar todo mundo de férias, como aconteceu. E todo mundo assim, aqui na FEAC, voltamos renovado. 2014 é um novo ano. Nós já estamos em março. Minha filha, com esse efeito Schumann, né? Essa velocidade que está acontecendo as coisas, daqui a pouco eu vou estar falando assim, Natal de novo, Efigênio. Eu estou falando fevereiro porque, bom, eu estou falando março e além de tudo, o mês de fevereiro é o menor. Tudo está numa velocidade muito grande. E aí, quantos discursos assim? Não, esse ano vai ser diferente, vou trabalhar mais. Jesus me aguarda. É porque virada do ano, sensibilização, todo mundo aquele dia. Jesus continua esquecido. Entendeu? Porque o apego é muito forte. E isso, passa pra ela pra mim. Eu vou passar, só abro para cima. Viu? Antes de passar para você, Tudier, só para concluir a fala. E esse discurso aqui não é discurso negativo. Não leve para esse lado. Nada disso. Porque o evangelho não é para mortificar ninguém. É para a gente entender como é que funciona. Inclusive para resolver as nossas questões. Você tem lá um painel de assuntos que você está resolvendo. Nós não pedimos para reencarnar no meio de pessoas de má vida. Eu estou fazendo uma adequação aqui, tá? Ah, então você está falando que a minha família é um pessoal de má vida? Não é isso. Isso é simbólico. Nós estamos sendo testados em vários assuntos. Agora a vida não é assim. Agora eu vou cuidar disso. Agora eu vou cuidar disso. Agora eu vou cuidar disso. Nossa, estou quase terminando a reunião. Eu tenho três pendências lá em casa, um negócio não desanda de jeito nenhum. Não é tendência familiar, não, gente. É trabalho doutrinário. Eu falei assim, agora eu quero. Aí eu faço a prece. Então que eu começo, aí eu olho para o outro. Eu olho para o outro. Não, peraí, tem que organizar. Preciso explicar. As questões espirituais, tudo tem a hora certa. Da mesma forma, as nossas questões emocionais. Eu tenho assuntos aqui na FIAC, desde a fundação, que eu estou precisando de resolver. E eu olho para esse assunto e digo assim, ainda não estou com vontade, não. Está na hora. Entendeu? Você tem uma dificuldade com relacionamento. Vamos ser práticos. Você tem uma dificuldade de relacionamento com o seu pai. Costuma passar a encarnação inteira. O assunto é o mesmo. Dificuldade de relacionamento com o pai. Dificuldade de relacionamento. Aí costuma desencarnar, teoricamente o pai desencarna primeiro que o filho, na história que estou inventando aqui. Costuma no leito, ele nos braços do filho. E o filho fica assim, meu Deus, não foi a vida toda com dificuldade em relacionamento com o papai e agora ele está indo embora. Aí o papai está acostumado a assim, meu Deus, eu estou indo embora, estou deixando a tendência para trás. Ah, mas graças a Deus. Pelo menos nós estamos nos despedindo amigavelmente. Então,
vamos fazer um great story aqui. A viagem lá no romance. Essas pendências foram sendo trabalhadas. Cada contato, cada telefonema, cada briga, cada prece, cada alegria, eram movimentos produtivos que foram acontecendo. Aí, quando fecha esse circuito, de repente, vamos nessa história aqui, eles não se suportavam no início, não se toleravam. De repente, fecharam o circuito se tolerando, se respeitando, respeitando as diferenças, parar de brigar. Vão ficar muito tempo junto, não, mas já melhoraram bastante. Aí costuma, lá no plano espiritual, o pai foi na frente, daqui a pouco o pai recebe o filho. Ou costuma, o pai já lá no mundo espiritual, o filho, de repente, com o filho do filho. Aí a espiritualidade está na hora de continuar o reajuste. Aí o papai costuma ser encaminhado para reencarnar agora como neto daquele filho, que foi aquele que levou ele nos portais da desencarnação. Viu? Aí na hora que o vovô fica sabendo que a Nora ficou grávida. Nossa, costuma soltar um inquietório. Aí eu assim, gente, mas ele nunca reagiu desse jeito. E lá no plano espiritual, o circuito já está fechado, ele já está sabendo que vai descer uma joia rara. Entenda bem. Eu não estou classificando aqui joia rara do espírito que vai reencarnar. Mas a joia rara dá oportunidade. Entendeu aí? Porque na hora que nasceu o netinho, costuma o coração daquele filho, né, já está numa outra situação, mais maduro, porque a própria desencarnação do pai, outros dramas que se desenrolaram na vida, já deve para ele ter mais suporte para ele começar a encarar as coisas diferentes. E a simples presença espiritual daquele ser que está reencarnando vai funcionar para ele como um grande estímulo. Um grande estímulo. E olha que ele agora é ele que está caminhando para a idade provérbio aí. É ele que está caminhando para a velhice. E diga-se de passagem, é interessante, né? Quanto mais os cabelos vão encanecendo, né, mas a gente vai dando valor a muitas coisas que a gente não dava antes. Então, como dizia o adágio antigo, que o mundo seria perfeito, se o mundo seria perfeito, se o jovem soubesse e o velho pudesse, o mundo seria perfeito. Quer que repete? O jovem soubesse e o velho pudesse, o mundo seria perfeito. Mas, contudo, todavia, porém, a prece é um apoio para a alma, contudo, não basta. É preciso tenha por base uma fé viva na bondade de Deus. Ele já muitas vezes vos disse que não coloca fardos pesados em ombros fracos. O fardo é proporcionado às forças, como a recompensa o será a resignação. Gente, que texto! Que texto! Que doutrina no mundo! Que doutrina! Pode nos colocar diante de uma verdade tão consoladora. O fardo é proporcionado às forças, como a recompensa será a resignação. E a coragem. Um amigo me disse assim,
alguns dias atrás, que tem na doutrina espírita um dos pontos mais fundamentais da encarnação dele. Que ele ouviu de um coração muito próximo dele, que em face à rebeldia diante dos óbices do caminho, disse assim: quer saber de uma coisa? Eu não quero saber mais de espírito. Eu não quero aqui nem que você fale mais desse assunto. Porque que doutrina é essa que a gente dá tudo por ela e ela não dá nada pra gente? E ele, em lágrimas, me confidenciou isso. E eu não tinha que dizer nada, apenas ouvir. No dia seguinte, ele me procurou. E quando se apresentou, eu apenas perguntei: como é que você está hoje? Estou melhor. Aí eu disse assim: graças à doutrina espírita, não é? Aí ele disse: sim. Mas por que você está falando? Porque o papel da doutrina espírita é de nos consolar com uma base insofismável, inatacável de uma doutrina que ela conversa com a lógica, porque ela explica os fatos de ontem e desenvolve o que nós vamos trabalhar no amanhã. Mas a doutrina espírita, gente, ela não vai nos privilegiar. A doutrina espírita, representada pelos espíritos superiores, eles não podem vir aqui no nosso dia a dia e tirar a oportunidade de aprender. É um seio da alma a felicidade. Todos nós queremos ter uma vida tranquila, isso é natural. Ninguém, em sã consciência, vai querer ter uma doença. Vai querer ver um filho desencarnando. Vocês conhecem essa dor? Converse com uma mãe que viu um filho em terra idade, por exemplo. É simbólico, né? Mãe olha para o filho desencarnando, sempre ele estando na terra idade. Ele pode estar com 82, a mãe está... Meu anjinho. Converse com uma mãe que viu um filho partindo. Um órfão que vê o pai indo embora. Principalmente quando ele está vivo. E os pais resolvem com uma facilidade, sem perceber que estão destruindo esperanças. Com discursos assim: mas não tem problema, nós vamos ser amigos e ele vai te voltar. A dor da traição, uma alma que se abriu para outra e a outra caminha sem se preocupar com as atitudes impensadas e irresponsáveis, dilacera e deixa pelo caminho como se fosse um objeto que se usou e simplesmente se esquece. Troca como troca-se de roupa. Essa alma que está sofrida, muitas vezes ela bate na porta do centro espírita. E vão desenvolver esses dramas com esperança de que a doutrina espírita vai resolver.
Quantos estão vindo ao centro espírita querendo um passe porque o médico já desenganou? E com esperança que os espíritos vão resolver. Aí vem aquela pergunta, os espíritos não ajudam? Muito mais do que se imagina. Mas eles não podem interferir aonde eles não têm autoridade para interceder. Na casa espírita, ao longo desses decênios que nós temos de espiritismo, eu já vi de tudo. Estou me preparando para ver muito mais coisas que eu ainda não vi. Já vi curas, de junta médica procurar o nosso centro para entender o que aconteceu naquela sala de terapêuticas do PAS. Já vi gente entrando cego numa reunião e sair enxergando. Já vi materialização de espíritos diante de plateia. Já vi transporte de matéria. Já vi espírito, durante uma reunião, manipular fluido de ectoplasma sair esparramando pela mesa fora. Já vi de tudo. Agora, o que mais nos sensibiliza ao longo dos anos é quando a pessoa entende o real propósito da doutrina espírita. Por quê? Nós precisamos de entender que o militar, olha o que lá com a gente, como diz Arnaldo, a gente fica empolgado. Doutrina espírita é uma coisa absurda, foi empolgado. O militar que não é mandado para as linhas de fogo fica descontente porque o repouso no campo, nenhuma ascensão de posto lhe faculta. Sede, pois, como militar e não desejeis um repouso em que o vosso corpo se enervaria e se entorpeceria a vossa alma. Batalha, filho. Alegrai-vos quando Deus vos enviar para a luta. Escolha das provas, que é o nosso tema. Aí chegamos aqui, entristecemos. Alegrai-vos. Não consiste esta no fogo da batalha, mas nos amargores da vida. Onde, às vezes, de mais coragem se há mistério do que num combate sangrento. Porquanto não é raro que aquele que se mantém firme em presença do inimigo fraqueje nas tenazes de uma pena moral. Nenhuma recompensa obtém um homem por essa espécie de coragem, mas Deus lhe reserva palmas de vitória e uma situação gloriosa. Quando vos advém uma causa de sofrimento ou de contrariedade, sobreponde-vos a ela. Você tem que passar por cima? Aí o povo fala, tem que engolir sapo. Aí o outro me diz assim, nossa, mas eu já estou obeso. Tanto que eu estou engolindo sapo nessa encarnação. Fala assim, graças a Deus. Aí é bom que o corpo fica fininho. Aí fica tão amargurado que nem como. Nem. Viu, dona Nilza? Quando vos advém uma causa de sofrimento ou de contrariedade, sobreponde-vos a ela. E quando vos houverdes conseguido dominar os ímpetos da impaciência, da cólera ou do desespero,
dizei de vós para convosco, cheio de justa satisfação, fui o mais forte. Gente, no discurso é uma beleza. Nós temos que ter que ir para a prática. Eu caminhava outro dia lá no em frente ao Parque Municipal de Belo Horizonte. Essa semana eu tive a oportunidade de relembrar muitas coisas do passado. Fui lá no Parque Municipal. Fiquei lá meia hora olhando passado. E observando o povo passando lá. Eu estava lá no mundo espiritual nesse momento. Aí, de repente, uma dona que vinha de pipoca sentou do meu lado. Esse menino, já gostei dela, né? Menino. Menino. Você não aceita uma pipoca? Ela é vendedora. Aí eu falei assim, ela quer que eu compre. Aí, eu não quero que você compre, eu quero te dar de presente a pipoca. Aí, pai. Aí eu brinquei com ela. De graça até ônibus errado. Aí ela virou, não, você aceita assim? Me deu a pipoca. Aí sentou do meu lado, no banquinho, ali em frente de casa do hospital sempre, que eu tinha saído de uma visita. Aí ela disse assim para mim, eu queria que você aceitasse a pipoca para você festejar comigo. Eu falei assim, festejar o quê? Eu estou sendo a avó agora. A minha filha está tendo, está dando a luz um menino lindo. Ela nem viu. Um menino lindo. Lá em Sete Lagoas, agora eu recebi o telefonema. Olha, meu filho, tem 40 anos que eu vendo pipoca aqui no Parque Municipal. Eu criei uma família inteira vendendo. E aí foi a dona me contando o desenrolar da vida dela. E ela falou assim, e você sabe que as pessoas aqui gostam de mim? Aí eu falei assim, mesmo? Mas a senhora tem tudo pra gente gostar da senhora mesmo. A senhora é simpática. Ah, mas está aí, você acertou. Eu falei assim, não, mas não é muito difícil acertar. A senhora é uma pessoa simpática. Ela disse, pois é, meu filho, você não sabe o tanto que eu sofri nessa vida. E eu superei todas as minhas dificuldades sorrindo para as pessoas. Porque eu entendi que sorrindo para as pessoas, eu ia esquecer os meus problemas. Vendendo pipoca aqui no Parque Municipal. Você sabe desde que ano, meu filho? Eu disse, não. 1966. Eu falei assim, pra quê, meu amor? Eu falei assim, é mesmo? É. Mas por que você fez isso? Eu falei, o ano que eu nasci. É mesmo? Tá vendo? A sua vida é vendendo pipoca. Eu falei assim, Jesus, o que é que eu fiz com a minha vida até agora? Diante de um testemunho de uma senhora vendendo pipoca. Atravessando a cidade, criando uma família e sorrindo comigo. Aí ela me disse que geralmente ela fica na. Eles colocam ela sempre na portaria ali, porque o pessoal da Guarda Municipal lá da Prefeitura fala que ela é o verdadeiro cartão de visita do Parque Municipal. Eu falei assim, Jesus. Aí na hora eu fiquei lembrando do Chico, quando o Chico Xavier falava sobre a importância da gente se colocar na posição do outro e oferecer para o outro o que de melhor nós podemos dar. E no caso dela, ela descobriu, no sorriso, um bem precioso. E aí eu não tenho como não lembrar o poeta que diz que mesmo que seja um sorriso triste, sorria. Porque mais triste do que um sorriso triste é a tristeza de não saber sorrir. Evangelho é uma proposta que vai apresentando para nós, gradativamente, esse termo aqui, olha, dá um vermelho, isso ali tem verde, qualquer outra cor, eu prefiro preto, mas uma palavrinha que Jesus, uma condição que Jesus utiliza em várias passagens do Evangelho. Eu vou ler o texto junto com vocês. Bem-aventurados sereis quando os homens vos aborrecerem, e quando vos separarem, vos injuriarem e rejeitarem o vosso nome
Ah, chegou lá. O que, que o nosso chefe gostaria que eu trabalhasse? Rejeitar o vosso nome. O vosso nome. A reflexão aqui é o seguinte: que as circunstâncias da vida nos ensinem a abrirmos mão do nosso nome, da nossa personalidade, do nosso ego, dessas projeções vaidosas. Por isso é que a vida diz não, diz não, diz não, diz não. Vosso nome como mal. Porque muitas vezes nós ficamos enganados achando que o nosso nome é o bem. É o mais importante. Nós queremos quantificar a nossa vida o tempo todo. Quantificar. E aí a vida está dizendo para nós assim: você não é mais do que pensa ser. Mas você também não é menos do que julgas ser. Ninguém é mais, ninguém é menos. Nós somos singulares. Nós somos individualidades. E ponto. E ponto. Ah, eu vou ficar perto do fulano. Fulano é mais isso. Tem mais aquilo. Já engaiolou na fria. Porque amanhã esse fulano não vai te dar isso. O que você acha que ele tem? Porque, aliás, o que você tem, você não dá para ninguém. Nem para aquele ser que tu mais ama. Você não dá. Você não dá o seu tesouro para ninguém, porque ele é seu. Ele foi conquistado por você. Você já parou para pensar o que é realmente seu, Macoré? Posso te garantir. Não é o seu carro. Não, não é a sua casa. Não é a sua família. Para. Não é a sua alma gêmea. Ah, ela é minha. Ele é meu. A nega é minha, ninguém tasse que eu vi primeiro. Você lembra da década de 70? Sambinha? Quem era? Daqui a pouco você vai lembrar. Hein? Originais do samba. É isso mesmo? Então, vamos pensar o seguinte: não é seu. O que é seu? Sua experiência, os teus sentimentos, a tua habilidade, o teu sensório, mediunidade é sua. Os espíritos não vão te conceder um dom nesse sentido. Os espíritos podem te dar uma ferramenta de trabalho. Uma missão. Mas a desenvoltura é de sua responsabilidade. Esse ensinamento nos é legado por Emmanuel. Quando ele diz assim, que você não dá o que tem, mas você tem o que dá. Você tem o que dá. Quando você faz, é que você ganha. E o que você ganha, você não pode dar. Pegou aí? Então, a vida está dizendo: seu nome é mau por causa do filho do homem. Olha que legal, que bonito isso. Aí a gente fala: é por causa de Jesus que a vida vai falar não, não é? Ou que você se candidata para isso e para aquilo em nome de Jesus, aí vai. O filho do homem é a projeção do grande futuro. Então, a vida vai dizer não para o aprendiz em todos aqueles assuntos que estão impedindo que ele progrida. Aí chega lá o seu irmão e começa a julgar:
um monte de coisa em cima de você, criando dificuldades, etc, etc. Se você prestar bem atenção à luz da doutrina espírita, o seu irmão está num processo de aprendizado e pode estar se manifestando de uma forma desequilibrada, infeliz. Mas tudo que ele lançou para você é o que você precisa. Portanto, o seu irmão está sendo apenas instrumento. Pode até ser das trevas. Porque tem hora que o indivíduo entra num circuito e sai de baixo. Não é verdade? E depois dele, para ele sair desse transe, costuma demorar anos. Prestem atenção. Isso já aconteceu em muitos de nós. Tem momentos da nossa vida que tem hora que a gente fala assim, não quer nem lembrar. Eu escutei essa semana a declaração do indivíduo, eu não quero. Isso é para esquecer. Eu acredito que a maioria aqui não viveu isso. Mas existe uma boa parcela da humanidade que fala assim, melhor nem lembrar. Agora, foi uma experiência. E ela é melhor não esquecer. É bom lembrar. Porque a essência, né, a filosofia de se estudar história é você entender o que aconteceu para você não repetir os erros da história. Não é isso que a gente aprendeu na escola? Por isso é que se estuda história. E tem gente fazendo não gosta de história. Tem alcance. Me desculpe. Mas não tem alcance. Pois tudo que está na história universal tem a ver com a sua história individual. Porque nós somos copartícipes disso. Porque são repetições, são arquétipos, são vícios de comportamento que estão aí. O Jung viajou nessa história. E muitos outros filósofos. Que nós precisamos de entender o que são projeções positivas e aquelas projeções que nos atenderam antes e que de repente não atendem mais. E aquelas que atendem hoje e que talvez seria produtivo que observássemos porque elas podem estar caindo em desuso. Ou melhor, caindo porque a nossa frequência mental já está nos projetando para outras faixas. Aí você fala assim, isso aqui, deixa assim. Deixa estar lá do... Deixa estar lá do Lennon Macaco, do Let It Be. Deixa estar, o sonho acabou. Né, gente? O sonho acabou. Deixa estar. Não. Deixa estar. É imagine. É necessário sonhar. E promovendo até um revolution. Hein? Sem história de submarino amarelo. Né? De vez em quando, yesterday, para olhar para trás. Ou então falar para os céus, help. Temos que aprender a pegar a essência das coisas para encaixar no nosso contexto de vida atual. Tem que ter criatividade. Então, aí eu vou ter que trazer a Simone, desesperar jamais. Hoje está uma música errada aqui. Né, Marco Aurélio? Marco Aurélio gosta. Já teve originais de samba, Beatles, agora Simone. Daqui a pouco tem outra ali pro Gênero. Deu aí, Gênero? Bem-aventurados sereis quando os homens vos aborrecerem. Porta fechada para se pensar. Ficou claro isso, gente? O outro te atacou, ele está sendo instrumento. O outro te estendeu a mão, vem cá, vamos aprender. Está sendo instrumento. O avião caiu lá na frente, presta atenção, que tem um sinal para você. Muitas vezes os benfeitores espirituais utilizam de metáforas que nos mexem com a gente. Né? Observe Emmanuel falando da evolução espiritual, trazendo símbolos da natureza, o homem do campo, falando da charrua, falando da terra, é necessário preparar, é necessário aguardar o tempo certo, é necessário semear, é necessário acompanhar, depois colher, depois distribuir. Essa é a dinâmica do psiquismo o tempo todo. O nosso tempo está caminhando
E nós nos comprometemos, Dora, a dizer também assim: nas provações, questão 261, nas provações, porque deve passar para alcançar a perfeição, o espírito terá de experimentar todos os gêneros de tentações? Ficou claro? Nós temos que passar por provações para alcançar a perfeição. O espírito terá então de experimentar todos os gêneros de tentações? Terá de passar por todas as situações que passam, que possam excitar-lhe o orgulho, a inveja, a avareza, a sensualidade, etc, etc, etc? Eu acho que essa pergunta vai ter que ficar também para a semana que vem, ainda menos. E eu acho que eu acabo perdendo emprego. Porque lá, projetamos 3. E semana passada nós também projetamos 261 e eu não consegui entrar nessa pergunta. Precisamos de passar por todas as provações para atingir a perfeição, gente? Não, só naquelas. Para excitar-lhe orgulho, inveja, avareza, sensualidade, o espírito tem que passar por todos os caminhos, então? É uma pergunta extremamente natural. É uma pergunta inteligente que a gente muitas vezes elabora quando estamos dentro desse conteúdo. O espírito, nós não temos infinitas oportunidades? Não variamos de posições, de família, de culturas, de raças, de planetas? Nós não passamos por tudo isso? Então, respondam os espíritos assim: certamente não. Costuma só essa resposta já derruba o raciocínio. Continuando, pois sabeis que há os que tomam desde o princípio um caminho que os livra de muitas provas. Ai, santa doutrina espírita, quanto mais se estuda, menos a gente sabe. Tem que passar por todas as tentações, as provas. Porque existe questão de opção. Emmanuel fala sobre que Jesus é o único espírito na história planetário, que definiu uma evolução em linha reta. Único. Linha reta. É óbvio que para definir linha reta, o espírito já tem que estar naquele nível de muita maturidade. Mas se nós nos determos apenas nessa primeira frase, ela nos explica muitas coisas. Muitas agulhas que nós estamos passando. Então, eu posso subentender numa linha racional que as nossas provas foram ou são porque não optamos pela evolução em linha reta. Mas aquele que se deixa arrastar para o mau caminho corre todos os riscos desse caminho. Pode um espírito, por exemplo, pedir a riqueza e essa lhe ser concedida. Então, conforme o seu caráter, poderá tornar-se avarento ou pródigo, egoísta ou generoso. Ou ainda entregar-se a todos os prazeres da sensualidade, o que não quer dizer que deva passar forçosamente por todas essas. Ou seja, em linhas gerais, o livre-arbítrio, a possibilidade da escolha, de acordo com o gênero dela, apresentar-se-á um caminho cheio
de perigos ou adornados por flores da proteção da misericórdia divina. Não sei se deu. É muito simples. Você tem ali, lá no canto, lá no canto da esquina, um lugar com a frequência complicada. Você sabe mais ou menos o teor da ambiência. Aí você fala assim, não, aí eu vou lá, não tem problema. O que vai estar acontecendo? Haverá uma exposição desnecessária ao risco, concorda? Tá claro, gente? Tá. Agora, existem pessoas que estão lá, não por opção, mas dentro de um plano de expiação. Podem estar envolvidos em determinadas situações, porque desde cedo já foram envolvidos num contexto de muita complicação, porque foi opção de antes, e agora precisam de viver o gueto para voltar a sonhar com a luz. Isso tudo vai nos apresentando painéis muito especiais, muito valorosos, para a gente olhar para os desafios com misericórdia. Você faz a seguinte pergunta. Nós trabalhamos muitos anos com o que se antigamente, eu fico com certa cuidado de falar, porque hoje qualquer coisa que você fala você pode virar contra você no tribunal, né? Mas a gente antigamente trabalhava com os meninos de rua. Quando nós trabalhávamos no grupo Shane aqui em BH. Então nós tínhamos um trabalho, a gente saía à noite, distribuía alimentos. E foi um movimento assim, muito produtivo para o nosso aprendizado. Foi um trabalho de um saneamento muito interessante que aconteceu e que acabou replicando num saneamento que aconteceu na própria cidade, quando houve um movimento por parte político, que retiraram esses meninos da rua. Antes deles saírem das ruas, foi exatamente o período em que nós trabalhávamos com eles. Dormíamos com eles, acampávamos lá na porta lá na frente do túnel da Lagoinha, passávamos a noite de sábado para domingo, era uma coisa assim. Foram experiências muito importantes. Ficava lá 50 meninos e a gente com acompanhamento com eles, tocando violão, distribuindo leite, pão, sanduíche. E eles tinham um profundo respeito com isso. Nunca aconteceu nada fácil a toda uma complexidade que foi envolvida nesse processo. Mas a gente queria dizer o seguinte. Nessa época, nós tivemos muitas revelações espirituais nas nossas atividades mediúnicas. Porque as atividades que nós participamos, elas acabam respingando, se eu posso assim dizer, elas passam a ter retorno nas nossas atividades para a Casa Espírita, no atendimento aos espíritos que a gente lida com eles. Como um exemplo, a gente faz uma visita no lar, né, que é uma tarefa da casa. Então, costuma as entidades que estão envolvidas no processo dos lares serem atendidas nas nossas atividades mediúnicas. E por aí vai. Mas nessa época as revelações foram muito interessantes, porque descobrimos muitos painéis que envolviam alguns dos personagens que nós tivemos a oportunidade, inclusive, de conhecer. E a gente era noviço ainda em muitos assuntos. E a gente fazia perguntas muito interessantes com relação a essa da justificativa. Por quê? Que um espírito vai reencarnar vai reencarnar completamente destituído de uma fundamentação familiar, não é isso? Sem uma mínima condição para que ele possa vir a, mesmo a duras penas, se ajustar na sociedade e ter uma reencarnação razoável. Por que um espírito reencarna, por exemplo, através naquelas casas, como dizia o Chico, né? Casas onde se comercializa as forças do amor, né? Espíritos que reencarnam e são julgados numa lata de lixo que alguém com misericórdia pega e vai cuidar, leva com a creche e daqui a pouco está na rua envolvido com toda essa dificuldade que a gente sabe faz. Por quê? E quantas vezes a gente, através dessas revelações, a gente teve informações até de personagens, alguns desses personagens importantes da própria história da humanidade e que baratearam a vida
criaram situações de muita diversidade para um grupo enorme de pessoas, né? Assumiram karmas coletivos seríssimos. Outros que se embrenharam em iniciações das mais complicadas e não tinham condições de permanecer no mundo espiritual porque estavam fazendo um verdadeiro estrago na indução daqueles que estavam na Terra e que tinham que passar pelo gueto, pelos folguedos que promoveram antes e que precisavam de efetivamente entender um pouco dos dramas da vida. É óbvio que ninguém reencarna para fazer, para se complicar mais ainda. Mas existem algumas situações que a própria providência divina permite, dentro de um contexto de uma sociedade em que estamos vivendo fruto teratológico de muitos séculos de irresponsabilidades em todos os níveis sociais. Para vocês terem uma ideia, é muito comum você encontrar espíritos liderança que estão reencarnados pedindo esmolas, se arrastando pelos caminhos, porque criaram umas dificuldades seríssimas para si mesmos. Com isso, gente, nós queremos dizer o seguinte: cada um, todos nós espíritos que nos aportamos aqui na carne, nós temos um propósito que é evoluir. Ninguém reencarna para andar para trás, porque isso é impossível cientificamente. O espírito não retrograda. Mas o espírito, por opção, ele pode se estacionar. Não tem a dúvida. E existem reencarnações que são extremamente importantes até para que a entidade sofra um chamado choque anímico. Existem espíritos que reencarnam e são abortados. Não estava escrito para a mãe abortar. Mas existem tendências que a própria espiritualidade permite que o espírito passe porque foi aquele que promoveu muitos abortos do passado. Como existem abortos naturais, gravidezes frustradas, que são um verdadeiro banho na tessitura do perispírito de entidades que se autoflagelaram, que se autodestruíram. Você imagina uma pessoa que, por exemplo, se faz homem-bomba, como acontece nesses movimentos terroristas. O que acontece com o corpo espiritual de um ser com eles? Ele vai passar por muitas coisas. São reencarnações para fazer recomposição, reconstrução da própria estruturação fisiopsicossomática. Por quê? É um ato dos mais insanos. Dentro de um movimento de um extremo fanatismo. Daqueles que cometem atrocidades, seres que reencarnam e vivem um mundo completamente distante da sociedade e vão alimentando propósitos mais complexos de chegar, por exemplo, no ápice da insanidade, de pegar uma metralhadora e tirar a vida de crianças em escola, como a gente vê acontecer em algumas regiões do planeta. Enfim, tudo isso configura situações muito difíceis, que nós precisamos de entender que a dificuldade que está batendo na nossa porta, ela é extremamente administrável. Porque quando você vai num hospital e vê um indivíduo despedindo do mundo, todo cheio de aparelhos, inchado, picado, por injeções, por dificuldades, aquele drama familiar, aí você tem a oportunidade de dizer: eu tenho uma vida que Deus está me concedendo que eu preciso de honrá-la. Porque o meu desafio é muito pequeno. Nós temos uma grande tendência em aumentar os nossos problemas. Como é que está aí? Nossa senhora, ninguém merece. Conviver com fulano? Ai, meu Deus.
ô família, ô casamento. A gente escuta na sociedade assim, ó, casar é uma vez só. Porque duas vezes é total insuficiência da inteligência. Meu Deus. Filho? Ah, não quero também. E aí a gente vai observando que são expressões que não têm a mínima legitimidade no que reporta ao que Jesus estava nos proponendo. Bem-aventurados os que sofrem. Bem-aventurados os aflitos. Porque através da aflição, dos desafios, é que nós vamos nos capacitando para sermos de verdade espíritos eternos. Porque a maior parte da humanidade que é espiritual vive uma vida como se fosse carnal. Apenas carnal. E o propósito que nós viemos para a Terra viver é passar por aqui com a mente voltada para o plano que realmente é a nossa morada. Se aqui não existe afinidades, e é muito comum, se aqui não existe plenitude, se é uma sociedade em que não se alimenta o respeito, disciplina, disciplina para muitos, é uma coisa sofrida. Para você ter disciplina, Efigênio, primeiro você precisa ter amor. Porque quem ama, a disciplina é o que conforta, é o que auxilia. Você quer crescer, mas não se dispõe a ler um livro. Você quer melhorar a sua relação familiar, mas você fica o tempo todo atacando e cobrando do outro. Isso tudo é um atestado de uma completa incompreensão com relação às leis da vida. E afirmam os instrutores espirituais que aqueles que entendem, sentem o amor de Deus pelo muito amar, nos curvamos o tempo todo dizendo: obrigado, Senhor, por tudo que me destes. Me ajude, Senhor, para que eu possa ser sempre um filho devotado que veio ao mundo para fazer a tua vontade, não a minha. Portanto, Senhor, em minhas preces eu não posso exigir que o Senhor me sirva, mas me inspire, Pai magnânimo, a fazer o que me compete, dentro do plano do anonimato, do silêncio, mas da presença, da solidariedade, passando no mundo caladinho, mas deixando depositado nos corações sempre um ponto de luz, que possa, quando aqui não mais estivermos, representar para estes seres exemplos para que eles possam fazer também. Porque a mensagem da evolução é para todos, não é apenas para alguns. Agora, o despertamento para esta proposta está na razão direta de nos despertarmos em maturidade, em sabedoria. E os mais velhos, que somos ainda tão distantes deles, quando nos tornarmos, compete a cada um, por gratidão, ajudar os irmãos mais novos. É a lei de colaboração. E esse planeta há de se renovar e se tornar um mundo de todos quando a gente realmente se candidatar a trabalhar como aquele soldado que Lacordaire citou. Ir para o campo de batalha sabendo que é na luta que se promove, é no esforço que se engrandece, e é perdoando que seremos perdoados. E amanhã viveremos
para a vida eterna. Que o Senhor nos abençoe. E que a falange espiritual de Francisco de Assis, o discípulo amado, possa continuar distribuindo as margaridas da esperança e da amizade no seio, no coração de toda a humanidade. E esse período que nós estamos vivendo é regido pela falange do povoeiro de Assis. Prestem atenção nos símbolos, nos sinais. Nós vamos observar que o Apocalipse é um grande movimento de revelação. E ele está acontecendo em todos os setores da humanidade. Como também na nossa querida e amada irmã, a Igreja Católica. Muita paz. Desejamos a todos um bom final de semana. E a Sony vai fazer as considerações de despedida.